Sebastião, esse nome lindão que escolhemos para você, escolhemos nossos pais, né? Dia de São Sebastião do Rio de Janeiro. Tinha que nascer um cara bacana, né? Carioca. Tião, tenho um orgulho de ser teu irmão. Me ajudou muito desde criança. É 17 anos mais velho que eu, né? E 17, não, 15 anos. E queria dizer para você do orgulho que eu tenho de ser teu irmão. Tião Rivelino, famoso, bom de bola, bom de coração, cuidou da minha mãe e do meu pai, nunca abandonou até eles falecerem, e hoje continua cuidando da minha tia, irmã da minha mãe, com 94 anos. Então não é fácil não, tem que ser um cara especial como você. Tião, amo muito você e tento ser um pouquinho que nem você na bola, mas não dá, velho. Você é muito craque. Valeu, meu irmão. Um beijão do coração. Valeu. O Tião, além de ser meu irmão, ele é meu amigo também. Parceiro de muitas horas, de viagens, de almoço. E é sempre muito bom estar com ele. E eu tenho muito orgulho, Tião, de você ter essa amizade, ter esse pessoal que adora você lá do Olímpico, aí do futebol. Então, eu queria te dizer que é merecida essa homenagem que você está recebendo e também desejar para você um feliz aniversário. Que Deus lhe traga muita saúde, muitas bênçãos e que a gente possa ainda continuar indo para Camboriú juntos, brincando. E então é isso. Um beijo no coração. Te amo, irmão. Ô, Tião. Então, tô aqui falando de você. Me deram esse privilégio de poder falar de você. E falar de você é muito fácil, né? Você, para mim, sempre foi, né? Meu amigo, meu cunhado, meu parceiro. Nos bons momentos, nos momentos não tão bons também. Então, você é muito significativo, sempre foi na minha vida, na vida da nossa família. Tá? Então, eu desejo para você um feliz aniversário, muita saúde, muita paz, Tião. E dizer para você que você é único, você é especial. Um grande abraço para você. Tudo de bom. Oi, gente, tudo bem? Aqui é o Giba. Tô passando para dar feliz aniversário pro Tião Rivelino. Alô, velho! Parabéns, te amo do fundo do coração. Obrigado por tudo que você me ensinou, me ensina até hoje. Meu grande professor, meu segundo pai. Tenho o maior profundo carinho e gratidão a Deus por me fazer trabalhar ao seu lado todos os dias. Valeu, Tião. Todo mundo aqui na festa te ama demais. Um beijo no seu coração. Fica com Deus. Continue sendo essa pessoa maravilhosa. Valeu, velho! Oi, Tião. Fui incumbido de falar com você no dia do seu aniversário e desejar um dia maravilhoso, cheio de paz, carinho e muita esperança com saúde para dar continuidade àquilo que você sabe muito bem fazer, que é cuidar dos amigos. E para lembrar um pouco a nossa amizade, eu escolhi um poema e gostaria que você ouvisse. Como é bom ter amigos, como é bonita a amizade. Nem bem nascemos, já saímos à procura de amigos, ou pelo menos de um amigo. Primeiro na nossa própria casa, no nosso lar, depois na rua onde mora, depois no bairro.
Da escola, de repente, a criança chega correndo contar para a mãe que agora encontrou um amigo. Que agora já tem um amigo. Que seu amigo é assim, alto, baixo, gordo, magro, engraçado, sério, não importa. Importa sim que ele já tem um amigo. E assim a gente sai pela vida sempre à procura de um amigo. Até que um belo dia a gente descobre que para ter amigos é preciso ser amigo. Que amigo não tem dia, não tem hora, que amigo é sempre agora. Que amigo não tem jeito, faz morada, morada dentro do peito pela vida fora. Por um amigo se põe a mão no fogo sem receio de nenhuma dor. Amigos são parceiros de um jogo onde não há perdedor. Amigo é feito agulha num palheiro, é meio a meio e os dois são inteiros. Amigo é sincero e dá de 10-0 na força do poder e do dinheiro. Amigo é aquele que nos representa em qualquer lugar, a gente estando ou não estando lá. Aliás, é como se a gente estivesse lá, na figura do amigo. É por isso que se diz que é difícil ter amigos, pois ser amigo não é fácil, não. É por isso que se diz que lealdade não tem preço e que a amizade é o avesso da solidão. Num mundo tão doente, de amores tão distantes, amigo é uma espécie de transplante de coração. Amigo é feito um pai que adota, que se adota feito um filho, um Espírito Santo, um anjo guardião. A você, meu amigo, que gerou tantos amigos. Grande abraço, meu amigo. Você é dos bons. Fique com Deus. Oi, Tião Rivelino. Aqui é o Garcia, amigo. A minha eterna gratidão a você, nos anos 80, que eu tive a felicidade de jogar no Maringá, e você foi o meu torcedor número um, cara. Então, a minha eterna gratidão, saudades. Mas hoje eu quero te parabenizar pelo seu aniversário, pela sua vida, pela sua saúde, pela sua família, pelos seus amigos aí em Maringá, que com certeza são muitos. Então, Tião, Deus abençoe, amigo. Muita paz, muita saúde, saudade de você. E fiquei feliz que me convidaram para fazer essa homenagem a você. E com certeza é um dia feliz para você. Todos os amigos te abraçando, te parabenizando. E eu dizer a você, te amo, tá, Tião? Embora a gente não conviveu junto, mas nunca esqueci de você, cara. Um beijo no seu coração. Oi, Tião Rivelino, que é o Nivaldo, que ele meio te deu muito trabalho aí na época de 77. O Tião foi sempre uma referência para todos nós, aqueles anos ali, 77, 78, quando terminava os jogos, a gente dava uma saidinha, mas nunca deixava de passar no quicão, né, Tião? E o Tião era daqueles torcedores que, além de amigo de quase todos os jogadores, ele arrumava, às vezes, uma confusão, porque bastava um torcedor criticar algum jogador dentro de campo, ele quebrava o pau, né, Tião? Tião, olha, parabéns para você, viu? Felicidades, que Deus te abençoe sempre e que tenha muita saúde, paz, alegria. Muitas felicidades para você. Um grande abraço, Tião. Saudades, hein, daquele tempo. Tião Rivelino, meu amigo, estou desejando para você um feliz aniversário, que Papai do Céu continue te abençoando, que você seja essa pessoa maravilhosa, e aquele abraço, precisamos se encontrar, hein?
grande Sebastião, mais um aniversário. Que Deus te abençoe, meu amigo. Te abençoe muito. Você, na verdade, é uma pessoa especial. Tião Rivelino, porque você tinha um chute muito forte e tornou-se a espécie de um Rivelino aqui na cidade de Maringá. Tião, que sempre esteve procurando ajudar as pessoas, que sempre procurou compreender as pessoas. E no decorrer de sua existência, você se manteve equilibrado, suportando qualquer tipo de crítica sem responder. Você sempre foi uma pessoa muito digna e uma pessoa de caráter. E Deus abençoa a sua vida e abençoa até agora, principalmente porque você tem muita bondade dentro do coração. Deus te abençoe, meu irmão. Deus te ilumine. Eu tenho aqui uma garrafa, olha, uma champanhe, mas você está distante, a gente evidentemente que não vai poder abri-la, mas eu quero entregar, vou mandar o Tilinho entregar para você, certo? Porque essa garrafa tem uma marca especial de uma pessoa especial. Tchau, tchau. É com muito orgulho que estou me dirigindo a essa maravilhosa criatura, do qual eu tenho um carinho muito grande, uma grande consideração também, uma pessoa cheia de qualidades e de virtudes, uma pessoa muito correta, honesta, sincera, uma pessoa que marca muito na vida de todos os seus companheiros, de todos os seus amigos, pela sua humildade e pela sua maneira sincera e honesta de nos tratar. Eu tenho muito orgulho de ser teu amigo, tio Rivelino, Sebastião Palma, porque você realmente é uma das criaturas mais importantes e especial que eu tive a honra e o privilégio de conhecer. Um abraço sincero e fraternal e meus parabéns pelo seu aniversário. Olá, bom dia! Tudo bem? Ô, Tião Rivelino, estou aqui para desejar um bom dia para você. Deus te abençoe. Felicidades, muitos anos de vida. Que saudade de falar com você, meu amigo. Agora estou falando com você através do Tilim. Felicidades para você, muitos anos de vida. Deus te abençoe novamente. Do seu grande amigo número 9. Beleza? Quanto tempo, hein? Prazer imenso falar com você. Feliz aniversário, fique com Deus. Grande amigo Tião, vou te contar, hein, Tião? Falar de você é muito fácil, meu amigo. Você é uma pessoa querida, uma pessoa que tem um coração do tamanho de Maringá, está sempre disposto a ajudar todo mundo. Vou te contar uma coisa, você é um dos melhores amigos que eu tenho. Amigo não, irmão, você é meu irmão, cara. Você é muito querido demais. Que essa data se repita por muitos e muitos anos, meu amigo. Nós vamos se ver muito tempo ainda lá em Porto Rico. Você vai direto em Camboriú também, nós vamos se encontrar. Porque só restou nós dois, né, cara? Nossos amigos, infelizmente, nos deixaram. E só tem nós dois aqui, meu pai. Então, meu amigo velho. Um beijão no teu coração, aquele beijo mesmo. Um abraço muito grande desse amigo que te ama muito. Parabéns, meu amigo.
Parabéns, meu amigo Sebastião Palma. Nesse dia 20 de janeiro é o seu aniversário. Que Deus te abençoe hoje, amanhã e sempre. Um forte abraço, meu amigo Sebastião Palma, rei do Clube Olímpico. Bom dia, meu grande amigo Sebastião Palma, de muitas décadas. Quero desejar-lhe um feliz aniversário, que essa data se repita por muitos e muitos anos, com muita saúde e paz em abundância. Aqui, um grande abraço, com muito carinho, do Jair Golê e as bênçãos de Deus. Amém. Parabéns, meu irmão, meu grande amigo, Tião Rivelino, nosso canhotinho de ouro. Que o Senhor, nosso Deus, possa te abençoar grandemente, hoje e sempre, meu amigo. Muitas bênçãos, muita paz, muita saúde e muitas felicidades. Te amo muito, você mora no meu coração. Grande abraço, meu amigo. Fica com Deus sempre. E aí, rapaziada do Museu Esportivo de Maringá, Edson Figueiredo, Meleca, vem aqui passando para desejar um feliz aniversário para o nosso amigo Sebastião Palma, o Tião Rivelino, nosso amigo, nosso irmão, mais que o irmão, não é de sangue, mas para mim é como se fosse. Você mora no meu coração, Tião, Deus te abençoe, muitos anos de vida e pode sempre contar com o teu amigo aqui. Um abraço, irmão! Sebastião Palma, meu amigo, meu irmão, nosso líder do grupo do Clube Olímpico. Os grupos do Clube Olímpico, Tião é o nosso líder. Parabéns, Sebastião. Deus te abençoa, você com muita saúde. Continua sendo essa pessoa maravilhosa que você é, que nos ensina muito. E a alegria de nós chegar os sábados de ter você junto com nós no Clube Olímpico. Para nossas peladas e nossa resenha. Parabéns, irmão. Saúde. Muitos anos de vida, irmão. Parabéns. Olá, meu amigo Tião Rivelino, Sebastião Palma, nosso eterno camisa 10. Tô passando aqui, meu amigo, para te desejar um feliz aniversário, com muita saúde, com muita paz. Que Deus, Pai Nosso, na sua infinita bondade, lhe conceda muita saúde, que te proteja e que te abençoe sempre. Feliz aniversário, meu amigo. Grande abraço. Meu amigo compadre Tião, meus parabéns pro seu aniversário. Acho que vai fazer 75 anos, se não me engano, né? E um abraço para você, para sua família, que Deus abençoe vocês e sua família. Olá, meus amigos do Museu Esportivo, um grande abraço. Quero passar por aqui para desejar um feliz aniversário a meu amigo, meu parceiro, um recado de muito amor, muito respeito, muito carinho a esse cara sensacional chamado Tião Rivelino, o Sebastião Palma. Ô Tião, um abraço para você, feliz aniversário, que Deus te abençoe muito, com muita saúde, com muitas felicidades. O Tião que foi responsável muito na minha vida, no início da minha vida, porque foi o cara que me deu o meu primeiro emprego. Eu fui chapeiro da Quicão Lanchas com 13 anos. Conheci o Tião ali no 130, no Clube Olímpico ali com 11 anos. E 77, 78. E eu fui gandura do time do Petrocafé. Time que tinha Zé Maria, Assis, Didi, Ferreirinha, Nivaldo.
tinha Itamar, Belas Almas, tinha Tião Rivelino na lateral esquerda, grandes jogadores, ou o Cláudio Marques jogava no Petrocafé, e eu era gandula do jogo de futebol suíço do Petrocafé, para depois o Tião deixar a gente brincar um pouquinho de suíço com a molecada do 130 ali, né? Então, Tião, parabéns, felicidades, um grande aniversário, um dia maravilhoso, festeje muito, comemore muito, porque você é uma figura especial, extraordinária, que nós amamos demais. Muito obrigado, Tião. Feliz aniversário. Felicidades. Sebastião Palma, Tião Rivelino, nome histórico do esporte maringaense, do futebol maringaense. Quando você ouve o nome do Tião, você naturalmente já remete ao Grêmio de Esportes Maringá, ao Galo Guerreiro. O Tião é uma figura emblemática no futebol profissional de Maringá, do futebol amador também. Mas eu estou aqui para falar do amigo Tião. O Tião, parceiro do Museu Esportivo de Maringá, colaborador, contribuinte, doador de relíquias e divulgador das ações do Museu Esportivo de Maringá. E eu estou falando também do Tião, o meu amigo, meu querido amigo, um cara que desde que nós começamos com esse trabalho no Museu Esportivo, esteve sempre presente no dia a dia nosso, então eu tenho um carinho todo especial pelo Tião. E nesse momento eu quero desejar tudo de bom na vida dele. É o aniversário do Tião Rivelino, nosso parceiro, nosso amigo. Tião, que Deus te abençoe enormemente. Você tem um coração de ouro. Então, que Deus te abençoe e que você continue sendo esse cara fantástico aí que colabora, que ajuda tanta gente que precisa, que eu sei disso e você não gosta de falar sobre isso. Mas nós sabemos, nós, seus amigos, nós sabemos. Então, fica aqui o meu carinho, minha amizade por você e que Deus te dê vida longa, com muita saúde, com muitas alegrias e sempre do nosso lado. Grande abraço, Tião Rivelino, Sebastião Palma.